Veio da China, olha aí. Aqui, senhor José. 8,92. 9 cruzeiro? Aí, ó, 9 conto. Pronto. O senhor não quer que eu bote o troco no aplicativo do senhor? Pode. Aí vai ficar pra uma próxima. Vou lançar aqui, ó, pro senhor ver, ó. 10 reais. A realidade de crédito, R$1,08 lá, tá vendo? Aí até o centavinho tá no, na próxima. Oh, beleza. Obrigado, viu? Deus te abençoe. Até mais. Thank you.